Boa tarde a todos. Declaro aberto o tempo regimental de 15 minutos.
Oi, um, dois, oi. Boa tarde a todos e a todas que se fazem presente. Declaro aberta a 76ª sessão ordinária do ano de 2016. Solicito ao vereador Valmir Freitas, o Nascimento, secretário desta casa, que faça a chamada dos parlamentares aqui presentes. Boa tarde a todos, vereador.